Estão a ouvir? Sim. Quem está a ouvir, põe a mão no pé. Desculpem, enganei. Desculpem, enganei. Quem está a ouvir, põe o pé na mão. Ok, boa. Então estão todos a ouvir. Nós estamos à espera. Muito querida. Estamos a treinar. Então, vamos todos costas. Quem está enjoado, põe a mão na barriga. Ok. Então, vamos.